Thank you very much. Remembering how to call my name. So, my name, I know it's so hard to remember my name, Tanimoto Takahashi. So you can call me Tani, right? Right! Thank you very much. OK. じゃあね、ちょっとここからもう一回ね、通訳してもらうヒカルドに出てきてくれるかな。出てきましたよ。あ、来た。バーマスフルトゥーリガバーラ。もうね、僕もデジモンを歌い始めて12年なんですよ。Faz 12 anos que ele gravou a música de Digimon dele。そう、ブラジルでは何年ぐらい、何年前から放送されてたのかな。Faz quanto tempo que Digimon começou a passar na TV aqui no Brasil? Ixi! Muito, né? Muito, muito. Muito. Muito years. Alguém sabe? 10, 12? Eu acho que começou em 99, 13! Em 2000. Foi 99, 2000. I see. Muito, muito. Digimon はね、僕が聞いてる限りでは世界50カ国以上で放送されています。Parece que Digimon foi exibido em mais de 50 países. そう、それで僕もブラジルはもちろん、ドイツ、スペイン、それから中国とね、もう、5大陸、アフリカ大陸以外ね、全大陸でデジモンを歌ってきました。Ele já cantou Digimon em vários, na Europa, nos Estados Unidos, na África, em quase todos os continentes. Ele já cantou a música dele do Digimon. こうやって、まあ、アニメを通してだけれども、世界中に、まあ、日本の友情とか愛とか勇気とかそういうものを世界中に届けられるというのは僕は本当に大変誇りに思っています。Eu fico muito orgulhoso que esse sentimento de amizade, esse sentimento de paz que essas músicas, esses animes japoneses passam para o mundo representam. Ele fica muito feliz e muito orgulhoso de fazer parte disso. そしてね、Gracias. 今日こうやってまたみんなに会えたことがとっても嬉しいです。 Eu estou muito feliz de encontrar todo mundo aqui hoje nesse show. みんな今日はね、デジモンの曲いっぱいぶっぱなしてくるんで、みんな最後まで盛り上がっててくれ。 Vamos cantar monte de música então de Digimon hoje até o final e vamos animar aí até o fim. I'm not afraid to die.
Thank you.
全て